Tem que passar acelerado, viu? Thank you.
sobe mais não? Hã? Sobe não? Você falou ontem que subiu aqui, ué? Aqui, ó. É isso, ó, por aí isso. Aí que entra da esquina. Ah, louco, lá, não, mas aí rebenta, aí o cara vai fechar, ué. Perdeu a graça, que ali, ó, Bruno, a cratera do cara, é isso que tá acontecendo, os caras tá subindo ali de quase do cara. Eu e o Radeixão desceu até aquela cratera grandona, que tem um paredão assim que você sobe. É ali mesmo, não passa não. Yeah.
ele roiar, você vai lá, Tiago, porque senão ele vai... O do lado de cá tá mais fácil. É porque não tá pegando, Tiago, ele tá morto já. Tô filmando já, você acha que não? Ô, Té, vem pelo cantinho ali, ó. Não, de cá, viado. Do canto de cá, mesmo. Aqui, ó. É, por aí mesmo. Eu joguei no lugar ruim, porque tem que subir no lugar bom. Não, cuida. Cuidado aí, Rodrigo. Você vai ser atropelado no meio da trilha, não. Ó. O foda é que ali tá muito assim, ó. Vem de cá, ó, vem de cá. Já vim de cano cheio. Ô, vai ficar até mais fácil. Ele vai vincar pra subir ali. Ele vai indo de lá mesmo, ó. É muito feio da puta. Oh, 230. Ô, Tê, você não podia ter desligado já, não, né? Agora desce lá de novo. Solta a marcha, solta a marcha. Vai embora. Sobe ali, ó, no cantinho. Pode ser, Rodrigo, dependendo. Coloca a mão aqui, deixa eu fechar. Oh, ejetou. Ah, Rodrigão, pode passar devagarzinho na água e subir no totozinho, sua moto é forte. Tomando banho aí, né, Tê?